Olá, amigos e amigas, tudo bem com vocês? Hoje a gente tá nesse jogo de slime porque eu recebi um pedido de slime da Wandinha, gente, da Wandinha. Vocês não sabem, da Wandinha. Vou criar meu slime aqui. Ela pediu milk, loção, ativador, misturar. Ela pediu preto. Não, na verdade não foi a Wandinha que me pediu, foi a menina. Ela falou que era Wandinha, gente. Vou colocar pompom. Eu acho que ela vai gostar. Vou colocar a florzinha. Feito, gente. Peraí que eu vou baixar esse volume. Ai, gente, vê anúncio, que bosta. Pronto, gente, ficou assim. Eu vou enviar pra Wandinha. Ela pediu a caixa preta e o laço preto também. Pronto, gente, ficou assim. Tchau, tchau, gente, tchau. Esse é o presente que a Wandinha me pediu. E vamos ver se ela vai gostar. Isso eu faço na parte 2.